Fala, meu parceiro Sivaldo Silva, quero mandar um forte abraço a você, agradecer pelo carinho de sempre aí nas divulgações, tá? Adriano Espigado, tamo junto sempre, meu irmão. E o forrozão é mais ou menos assim, ó. Deixa de ser pinhão, de ouvir moda, meu viola, não deixa não, não deixa não. Largar o meu chapéu pra usar já, meu Deus do céu, não deixa não. Não tem amor que fale isso não. Tamo junto, Sivaldo Silva.